Investir em CDB do Banco Fibra vale a pena? É seguro? É sobre isso que a gente vai falar no vídeo de hoje. Vamos fazer uma análise aqui do Banco Fibra para que tu possa tomar a tua melhor decisão de investimentos. Se tu é um investidor que investe em CDB, se investe em renda fixa, tu já deve ter visto que o Banco Fibra comumente ele está com as melhores taxas, ele está ali na lista entre os bancos que entregam melhor rentabilidade nos CDBs. Olha só, olhando aqui na minha corretora, por exemplo, eu filtrei aqui as melhores taxas em títulos indexados à inflação, e aqui ó, o Banco Fibra ele aparece com as melhores taxas, ó, IPCA mais 7,50, IPCA mais 7,35, depois do Fibra aqui aparece o Banco Pan, Banco BMG, entre outros. Mas o Fibra ele está seguidamente entre as melhores taxas nos CDBs. Mas a gente sempre precisa entender se vale a pena, se é seguro investir naquele banco, por mais que exista a proteção do FGC até R$ 250 mil. Então vamos lá. O Banco Fibra, como a gente consegue ver aqui diretamente pelo site, ele é um banco que está focado mais no segmento de atender empresas, né? Um banco B2B. Ele está focado nos segmentos corporate, agro e pequenas e médias empresas. Então, não é um banco onde vai ter atendimento de pessoas físicas, né? O principal foco do banco é atender pessoas jurídicas. Além disso, o Banco Fibra ele tem como seu acionista o grupo Vicunha, que controla a Vicunha Têxtil e a CSN, né? Como aparece aqui no próprio site do Banco Fibra, né? Então a gente tem um grupo aí de empresários que está por trás do controle do Banco Fibra. Mas vamos falar dos números do Banco Fibra, que é o que mais importa, né? Então olha só, eu abri aqui, ó, o relatório de resultados do Banco Fibra, o último disponível que tinha na data que eu estava gravando esse vídeo, e ele é de junho de 2024, né? Então basicamente aqui a gente tem alguns destaques positivos do banco. Um lucro líquido agora no semestre de 24. E o banco vinha apresentando prejuízo em 2023. Em 24, a gente vê uma certa melhora aqui nos resultados. Os ativos do banco crescendo, o patrimônio crescendo, né? Mas obviamente, quando a gente olha esse relatório de resultado da administração, a administração tenta nos mostrar as melhores informações disponíveis e não todas as que a gente precisa analisar, né? Uma informação importante que a gente precisa destacar quando a gente está olhando o Banco Fibra é que ele está com um índice de Basileia bem apertado. O mínimo, né, desse indicador requerido pelo Banco Central é de 10,5. O Banco Fibra, no final de junho de 24, ele está com um índice de Basileia de 10,75. Então, isso quer dizer que o banco está trabalhando bem alavancado, né? Ele está utilizando bastante recursos de terceiros na sua operação. E quando isso acontece, né, se ele fica abaixo do mínimo requerido pelo Banco Central, ele pode receber punições, né? Ter algumas questões aí envolvendo o Banco Central. Olha só, em 23 ele fechou junho de 23 com índice de Basileia em 11,23 e agora em 10,75. Quanto menor o índice de Basileia do banco, pior. Então esse é um ponto de atenção aqui que a gente tem que ter no Banco Fibra. Além disso, pessoal, quando a gente olha aqui os resultados do banco, né? Olha só, a gente está olhando junho de 24 versus junho de 23. A gente tem uma receita menor do que o trimestre do ano passado. O resultado aqui deu uma certa melhorada, né? Inclusive a gente vê aqui, ó, que ele fechou com lucro nesse semestre e tinha fechado com prejuízo no ano passado. Então a gente vê uma melhora aqui, uma eficiência maior do banco. Ainda assim, pessoal, o Banco Fibra ele está com certas instabilidades, assim, né? Os números não demonstram uma segurança muito grande para o investidor. Olha só essa análise que eu trouxe aqui. Eu selecionei aqui, ó, alguns bancos similares, né? Alguns um pouco maiores, um pouco menores que o Fibra, mas que são bancos aí comparáveis quando a gente está pensando em investir em CDBs. Normalmente esses são os que aparecem com as melhores taxas lá nas corretoras, seja pela XP, pelo BTG Pactual ou outra corretora que você utilize. E aí, olha só os dados que eu trouxe aqui, tá? O Banco Fibra está aqui em amarelo, eu trouxe um comparativo com o Banco C6, Banco Master, Original, BMG, Paine e Agibank. O que que chama a atenção aqui? O Banco Fibra é o banco que está apresentando, né? Ele tem a menor carteira de crédito, então ele é um banco menor que os demais, tem um ativo menor que os demais. Por consequência, o seu lucro líquido, né, é bem inferior aos demais bancos que a gente está olhando aqui, tá? E o ROI, né, o retorno sobre o patrimônio líquido do banco, ele está aqui em 2%, o que é um índice bem baixo, né? E o índice de Basileia aqui ele está em amarelinho porque ele está um pouquinho acima do limite
do Banco Central, que é de 10,5, né? Olha só, a gente vê aqui, ó, o Agibank, o Pyne, o BMG tem índices de Basileia bem superiores. O Banco Original está numa situação pior ainda que a do Fibra, e o C6 e o Master aqui, né, estão um pouco acima do Fibra. Então, pessoal, qual que é a principal mensagem aqui, tá? Eu, obviamente, que quando a gente está analisando um CDB, a gente precisa analisar o risco-retorno, qual que é o prazo, qual que é o vencimento. E na nossa visão atual, né, não teria uma exposição muito grande em CDBs do Banco Fibra. Claro, dá para ter algum percentual limitado ao valor de garantia do FGC ou um percentual pequeno da sua carteira, aí alguma coisa entre 1 a 5% da sua carteira. Mas aqui nos nossos clientes de consultoria da Musa Capital, a gente não está fazendo uma posição muito grande nos CDBs desse banco, considerando o risco retorno. Às vezes é mais interessante pegar um CDB onde a gente vai ter uma taxa de rentabilidade um pouquinho inferior, mas vai ter mais segurança. Então esse é um trade-off que a gente precisa estar analisando quando a gente vai montar uma carteira. Olha só, vamos supor que eu tenha um CDB, por exemplo, do banco Pyne, com uma rentabilidade muito parecida à de um CDB que eu teria do banco Fibra. Como o Pyne tem melhores resultados, tem um índice de Basileia melhor, um ROI melhor, possivelmente a gente teria uma posição maior no Pyne do que no Fibra, ou no BMG, por exemplo, ou no Agibank. Então a gente precisa estar fazendo essa análise na hora de selecionar os ativos, tá? Me conta aqui embaixo, tu investe em CDBs do Banco Fibra? Tá pensando em investir? Comenta aqui embaixo que eu vou te responder. E para fechar, pessoal, eu sempre gosto de trazer aqui um pouco da nossa estratégia, da nossa filosofia de investimentos aqui na Musa Capital. A gente entende que as nossas carteiras, elas precisam sempre ter uma boa diversificação, ou seja, ter diferentes classes de ativos, para que a gente possa otimizar a nossa relação risco-retorno e também que a gente possa ter uma diversificação global. Então a gente vai ter títulos de renda fixa, a gente vai ter ativos bancários, ativos privados, mas a gente também pode ter ações no Brasil, ações no exterior, investimentos dolarizados. Então, uma boa alocação de ativos é o que realmente vai te dar segurança e rentabilidade com o passar do tempo. Inclusive, a gente vem colocando essas estratégias em prática com os nossos clientes de consultoria de investimentos e vem tendo excelentes resultados desde que a gente começou e vem colocando isso em prática. Se tu é um investidor, tem mais de 200 mil reais e quer ter um profissional, um consultor, um especialista de investimentos do teu lado te ajudando, eu vou deixar um link aqui na descrição, tu pode entrar ali, te inscrever e entrar em contato com a gente, que a gente vai analisar a tua carteira atual e vai te ajudar a tomar as melhores decisões daqui para frente. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje, espero que tu tenha gostado e se tu gostou, deixa a tua curtida e te inscreve aqui no nosso canal. Até a próxima!